Aqui em Montreux, o bacana é que temos estilos diferentes de formas de cozinhar. E essa daqui é uma delas. Eles usam essas panelas de barro e fazem a comida aqui. São vários tipos, ó, tipo carvão ali, o cara tá preparando. E ali ela coloca no compartimento. Então, essa parte da Suíça francesa, olha a quantidade de doces que você tem aqui para aproveitar. É muito, muitos estilos.